dia, bom dia. Bom dia. Primeira coisa, chegou, tem que acender o fogo, né? Ah, é o jeito, né? O que, que vai sair aí, dona Fátima? Vou fazer um bolinho caipira. Bolinho caipira? É, e já vou fazendo também a quilhera. É? De tamanho. Legal. Eu queria acompanhar a senhora fazendo esse bolinho caipira. Mas já, filho. É já que sai? Vou esquentar essa água aqui. Então, porque hoje o programa era entrevistar o seu Vicente, né? Ah, ele vai te entrevistar? Pode entrevistar ele. Só que eu vou no... fazer o bolinho, eu te chamo. Não, mas então, eu queria pegar todos os processos que a senhora vai fazer do bolinho, porque tem um segredinho, né? Tem? Tem um segredinho. Tem, eu sei que tem. Vamos lá, mãe. Bom, se der tempo a gente entrevista o seu Vicente. É. Porque é. Eu acabei vindo aqui por causa da casa de pau-pique, né? Pode entrar aí, ó. Pode entrar? Pode fazer. Se chega. Por qual porta que eu entro? Tá difícil achar a porta. Tá difícil achar a porta. Quem que é o dono da casa? Conta pra mim. Eu. O dono é o seu Renato. É o Renato. Que é o filho da dona Fátima e do seu Vicente. É, o Tatu. É o nosso rancho. Ô, Renato, por que, que você resolveu construir de pau pique? Porque você não fez de bloco? Aí eu vou passar. Gostoso, né? Legal, né? Legal em barro, meu pai e a mãe sempre morando em casa de barro, né? Ali, ali onde eu moro, na Rosa Brasileira, já era de pau a pique. Ah, era? Ali na cidade? É. Uhum. E eu lembro que eu, muito criança, eu lembro que tinha a casa em pau a pique lá, né? Aham. Uhum. O tempo que demanchou. Ah, você lembra de ter morado em casa de pau a pique em São Francisco? Lembro, ali eu nem moro, ali era pau a pique ali. Mas não era coberto de sapê? Não. Não. Eu lembro que era de barro, eu lembro que era, mas de pau a pique não. Já era de telha, já, né? De telha. Legal. É que o sapê é muito difícil achar, né? Hoje em dia tá difícil o pé mesmo, né? Mas entra aí, ó. Vamos entrar. Você vai filmar também, seu mãe. Tá bom. Vou mostrar um pouquinho aqui. Olha o jogo que eu fiz, ó. Ah, vou ver se eu acho a forminha ali. Esse tijolo é você que fez aqui? É. Ele fez aquele pensado. Ah, você fez na forminha. E essa forminha, quando você coloca a massa aí dentro, você tem que botar um pouquinho de areia ou terra seca, né? Aqui pra não grudar, né? Não, aqui eu molhava na água. Molhava na água. Você molhava na água? Colocava o barro, depois soltava ele. Ah, tá. Não precisava jogar uma farinha. Não, eu colocava só água. Colocava só água só. Uhum. Tá bom, já não grudava, só com a água já não grudava. Cada vez você jogava... É, toda vez que eu fazia tinha que molhar ele. Molhar, dar limpado aqui pra... E secava na sombra ou no sol? Secava aí mesmo. Por aí mesmo? É. Mas não pode tomar chuva, né? Quando tá secando. Ó, o primeiro que eu fiz, ó, até tinha um tanto que ontem que tinha aqui. Acabei de fazer, deixa choveu, estragou tudo aqui fora. Esse aqui é cansado, assim, pinicando, igual assim. Ah, mas você tinha que botar uma madeira aqui em cima, né? Se botar uma madeira. Não, mas tem melhor fechar mais, entendeu? Ah, era subir, né? É, fechar mais que tem em cima daí. Ah, mas aqui tá pedindo uma janela também, né? A janelona, ó. Bom, mas... tem ar pra todo lado, né? Tem ar pra todo lado. Isso aí foi doado. Essa janela aqui, ó. Essa aqui é perosa, né? Aqui, ó. Uh-huh. Aqui não tem fim mais também, negócio. As portas, doação. Quanto você gastou pra fazer isso aqui? No ponto aqui, uns R$460. 460, do jeito que no tá, ponto, né? No ponto aqui, é. Porque tudo que eu comprei foi aqueles, os quatro que tem lá, né? Que é dormente. Se quiser apanhar. Ah, você comprou dormente? É, aqui lá é dormente. Fez ali, ó. Ah, tá. O do meio. É, aquele ali, o do cande lá, os quatro cantos é dormente. Uh-huh. Porque a casa era só lá, né? Depois que eu comentei pra cá. Sei, sei. Esse aqui foi o Rivaldo que me deu, de comissão, esses pau aqui, ó. Aham. Uh-huh. Bambu achei por aí, que o cara tava querendo cortar, eu cortei. Aham. Os calipos, tinha calimba quebrado ali, né? Que eu vendei o bolo e fui lá e cortei. E a intenção é de você ter um refúgio aqui, então, né? Ah, é, eu chegar aqui cansado, não é? De liberdade, né? Nossa, que cansado assim. Ficar à vontade. De mato. Aqui mesmo, quando tá o marinho, porque subir na árvore lá embaixo, dá a volta, que vai por cima, desce, corre. Uhum. Tem isso que a cabeça não é cansada. É pra variar um pouquinho da cidade, né? Ah. E você trabalha com o quê, Renato? Com pedreiro. Pedreiro. Faz casa de barro, agora que faz casa de ferro, casa de madeira, agora, de bloco. Faz de tudo, né? Tudo um pouco agora. Aham. Uhum. E essas crianças aqui, quando vem aqui, o que, que eles ficam fazendo? Bagunça! Bagunça! Ah, ele já respondeu. Aqui, Chico. Já gostei. Já gostei. Você viu aqui, ó? A estrutura da coisa aqui, ó? Do fogão? É, ó. Era uma coisa. Era uma mesa. Era uma coisa de metal jogando lixo. Ah, você catou do lixo. Jogando lixo, peguei. Esse aqui também, ó. Esse aqui é uma veneziana. Uma veneziana. É que a mulher tava sofrendo pra. Né, no dois blocos no chão, tava sofrendo. Tá?
Mas eu montei o fogão pra ela já. Legal. E tá aí, Zé. Tem que adaptar, né? Ah, não, já serve o negócio, né? E aqui que o pai tá plantando? O que, que você tá plantando aí, seu Vicente? Não, você tá plantando... Vou plantar uma semente de abóbora e uma semente de moranga. Moranga, ah, eu sabia. Aquelas morangonas vermelhas que é no Baixão Vai lá. O senhor, pelo jeito, gosta de plantar, né? Nossa, eu vou plantar aqui, ó. Pra ver que bicho que vai dar. Daqui uns meses. É, porque essa terrinha é terra que desceu, né? É, fofinha aí, né? Se não cair mais barranca em cima pra abafar ela. Aham. Uhum. Ah, mas agora não vem tanta chuvarada, né? É. Esses tempos assim. Eu vou limpar aqui, vou plantar um punhadinho de feijão que eu trouxe lá pra plantar. Ah, você trouxe feijão também? Trouxe um punhadinho. Vai pra plantar hoje? Levou. Ah, que feijão que é esse aí, seu Vicente? Serra Azul. Aquele que Serra tava, Azul. É, que ele tá olhando, mas vou plantar aqui. Legal. Eu vou lá pegar a dona Fátima fazendo o bolinho caipira, depois nós conversamos. Porque esse bolinho caipira não é todo mundo que conhece. Essas tempas listas aí, é tudo, foi tudo ação carga da fora, peguei. Aham. Aqui tem aqui a sala de casa, foi, saiu, peguei. Você fica de olho nas caçambas então? Ah, o dia de lixo. É, aquela pigme lá, o carreiro com a fora, tá um lixo, trouxe. Uma hora que fizer uma ampliação, alguma coisa, a gente tem no lugar. Já usa, né? É, ué. Tá certo. Qual eu comprei? Comprei a mangueira, comprei. O mangueiro comprou. É. E os dormentes. E os dormentes. O resto é o que você foi achando pro caminho. É. Porta, é batente. Uhum. E aí, e na hora do pau a pique, você sabia fazer? Não? Como que era? Não, o pai falava como é que era. Ele falou que tinha amarrado de um jeito, mas ainda não entrava na cabeça. Daí eu vim aqui cansado lá, aquele metal, foi eu que cansado que fizemos. Pra ver que tá até mais largo. Daí eu digo pro pai ver, o pai já fez mais estreito, mais bem feitinho, mais bem amarrado o negócio. Mas você amarrou com o quê? Com cipó, não? Não, com arame. Cipó não podia, cipó. Ah, mas você sabe, tem que achar o cipó, mas você, né, sabe que pode usar cipó? Pode. Pode, pode cortar, cipó. Não tem problema. É? É. Então, eu não sabia. Cipó cambira, tudo é, pode cortar. Certo, pode? É cipó cambira. Pode, né? Pode cortar. Porque também tem que cortar. Porque cipó é renovável e pode cortar, eu garanto pra você. Então, porque a gente tinha medo de cortar e tu não ficar, não, né, não. Vai cumprir e denunciar. O cipó, então, o cipó pode cortar, é. É bom saber, agora vamos fazer hoje. Acordar, campear o cipó, né? Pode. Achar esse cipó, né? O cipó é muito melhor pra você amarrar. Porque ele coxa bem, é, né? É muito melhor de amarrar com arame. O arame vai puxar, o arame corta a mão da gente. Corta a mão e é liso, né? Cipó não, cipó é bom de você amarrar com ele. Você deixa, pode deixar ele secar. Você bota ele na água, sorta toda a casca dele. Sim. Fica vermelho, mesma coisa de verniz. Sorta toda a casca. Mesma coisa de um pedaço de pau, um cabo de enxágue secou, você não, não cascou ele. Você botou ele na água ali, uns dois dias na água e sorta toda a casca. Solta a casca, sorta e fica facinho. Então a gente vai vivendo e aprendendo as coisas, né? Porque a turma vivia na casa de barro o tempo inteiro desde criança. É. Né? Mas e o Renato, quando ele fez certinho ou que o senhor teve que ensinar muito ele? Eu vi que ele veio fazer lá, que nem ele falou, aquele que ele fez sozinho com a criançada, cheguei aí, mas não é assim. Viu, até emenda, né? Até errado. Teve que corrigir resolver tudo. Porque, até emenda, até errado. Você tem que fazer uma parede direto, tudo direto, aquela parede, não tem emenda no meio, que daí você deixa o pedaço taquar no meio, já machuca a mão da gente, né? E você fazendo direto, não tem perigo da ponta taquar machucar a mão. Ele fez emenda. É. Vem emenda lá? Aonde que é essa emenda? Mostra pra mim que eu não tô vendo. Porque o pai não falou que ele não falou que tinha, não podia deixar emenda, eu deixei. Ah, aqui, né? É. Ah, tá. Eu cansado, né? Na evidência pra cima, isso aqui, ó. Uhum. Cansado, ele cansado, então eu bati esse barco. Daí eu não sabia, deixei aqui, ó. Tá. Né? E ela assim, amarrei diferente o ponto. Ah, é, ó. Porque você podia ter passado reto é, aqui. É, então, mas daí os pontos amarrei diferente, ó. Ô, dona Fátima, fala pra nós como que faz o bolinho caipira. Já vi que vai começar, né? Já tá esquentando a água. Tá esquentando a água agora, pô. Desmanchar essa farinha, né? Tem quantidade ou é meio zóio? Ah, sim, filho, vai meio no zóio mesmo. Uhum. Cadê a carne moída, Fran? Eu gosto de fazer com limão, sabe? Uhum. A senhora faz com a carne crua? Eu gosto de fazer com a carne cozida, mas molecada gosta de carne crua. Daí ela cozinha? Ela cozinha na hora. Na hora, né? É. Que carne que é essa aí, você sabe, não? Ah, eu não sei o nome dessa carne, não. Zé, não. Não sei. Carne moída. Carne moída, né? Mas o nome cê, tem... Você que pegou no açougue, você peguei sabe? Peguei no açougue. A 100. A 100. Então é a 100. Então, depois desse daqui, daí eu vou temperar a farinha aqui já. E já vamos apertar esse bolo. Agora a senhora tá temperando a carne, né? Vou temperar a carne moída. Já tempera com limão, olha só. É, vou temperar com limão. Ela vai ficar muito gostosa, e viu? Bastante limão, né?
Vai, quer ficar de costa bem azedinho. Tem tempero aqui, né? Um pouquinho. Isso aí é sal com alho? É, um tempero aqui. Deu. Olha. Mas essa, isso aí é pro bolinho também, não? Isso aqui é pro bolinho. Isso aqui é, é a água que eu vou temperar a farinha. Ah, é a água que você vai temperar a farinha. É. Isso aí é alho? Isso aqui é o alho. Vou tirar um pouco, tá muito quente. Não queima o alho, né? Queima, é. O temperinho aqui tá o sal. Com alho. A senhora dá uma quebrada na farinha, pelo jeito. Dá uma quebrada. Aí. A senhora bota farinha de mandioca também no bolinho? Eu coloco... Pra dar liga. Essa farinha de mandioca é importante, né? É, farinha branca, né? Vocês falam farinha branca? É. Aí é de mandioca, né? É de mandioca. O Vicente faz farinha de mandioca, o Renato. Ele faz? Faz, ué. Só quando não tem lugar lá de... Mas faz, fazer já. Mas que jeito que é a prensa deles? Ô, bem, a prensa, bem. É na unha mesmo? Como é que vocês fazem a farinha de mandioca? Como é que prensa a massa? Nós temos que fazer uma prensa um dia ainda. Você faz no barranco aquele? É. Não, mas você fez em casa, vem com o Renato ajudando. Torcendo o pano. Torcendo o pano? Nós torcendo o pano, que era pouquinho, né? É. Quando a gente vai fazer mais, aí tem que fazer o tipiti de taquara. Ah, né? Você já viu o tipiti também. Fazer a prensa. Faz o senhor faz o tipiti? Ele faz, eu não conheço, até hoje tem esse tipiti. Então pronto, seu Vicente, eu vou encomendar o tipiti, vou pagar por esse tipiti. Eu conheço, eu já filmei outros, mas eu quero que vocês aprendam também, eu quero que outras pessoas aprendam. Pelo o que o meu pai fazia, eu também fiz. Você tem que ser gomo taquara comprido e instalar dois gomos. Taquara sul, né? É, dois gomos no só. E você tem que cortar a taquara e já fazer na hora também. Você porque não pode deixar a taquara murchar. Senão ela fica dura. Se ela murchar, ela não enxuga a massa. Ah. Porque daí ela tá murcha, ela fica juntinho no murcha, não enxuga a massa. Então ela tá verde. Depois ela vai encolher, ela né? Raleia. É. Ela dá espaço. Ela dá espaço, O tipiti pode estar dessa altura aqui de massa, cheio ali dentro. Com o peso que ela vai, o dia você vai lá buscar, tá nessa altura tá. aqui. Seco. Uhum. Porque ela tem espaço pra, tá pra sair o cardo da massa fora, né? Verdade. Entendi. Deixa eu ver lá com a dona Fá. Desculpa, porque agora tem que voltar pra cozinha aqui. Então vamos lá. Vamos jogar água. É, vamos jogar água. Espera aí. Essa água aí tem óleo ou não tem? Tem óleo. Tem um pouquinho de óleo, né? Ah, é, tem, que a senhora jogou o alho em cima, né? Sim. Não, em cima não. E a água tem que estar quente, né? Tem. Isso aí que a turma fala que é escaldar a massa, né? É, pra escaldar. Ó, pra você ver como é que ela fica bem quente. Se você... Põe água fria aqui, Fran. Então pega um pouquinho de água fria lá, por favor. Eu não uso fazer com essa farinha, não. Eu sempre faço com a farinha, a Gonçalves, que nós temos na cidade. É outra marca, né? É, agora essa daqui eu nunca trabalhei com ela, não. Ah, agora você botou mais óleo. É. E essa massa, dona Fábio, precisa amassar muito ou é... Tem que sovar. Tem que sovar. Tem que sovar. Se não sovar, ela vai rachar? Como ela que é? Ela vai rachar. É difícil, né? Mas essa farinha aqui, eu acho que ela é boa pra trabalhar assim. Porque eu já tô vendo a maciez dela na minha mão. Sei. Então a senhora tem preferência de marca que a senhora já sabe do jeito. É, né? Eu gosto mais da Gonçalves, né? Mas daí. Tinha. É, daí eu comprei essa daí pra mim experimentar, né? Essa aí, a mulher veio da cidade e falou que tinha farinha muito boa lá pra fazer. Aí eu queria experimentar, né? Porque é gostoso a gente aprender coisa diferente. Eu também acho, eu adoro gosto. Aprender coisa diferente. Eu Por gosto. Isso que eu tô aqui hoje. É, aí senão fica difícil, né? Eu não sei, eu gosto. Eu gosto de ensinar e gosto de aprender. Eu também, os dois. Eu não quero só pra mim, não. Quero pros outros também. É isso aí. Né? E aí a senhora põe e vai pôr no óleo. E vou amassando. Vou amassando. É. E depois de sovar ela vai ter que descansar ou não? Não, já estou fazendo. Já ah, já está fazendo? Já, filho, aqui comigo eu não durmo no pedaço, filho. Ah, mas é rápido então. Aqui nós já vamos já e põe uma gordura, Fran, para ir esquentando.
favor. Põe no fogo de trás. Ô, dona Fátima, esse aí, depois que tá enroladinho, pode congelar? Pode. Pra fritar depois? Pode, pode sim. Só pode que pra fritar tem que descongelar? Melhor, né? É, tem que descongelar. Descongela. Né? Não, já... Ela estoura, né? Estoura, né? É, eu não gosto de fazer, assim, bolo muito grandão, não. Eu gosto de fazer eles pequenininhos, assim, tamanho tá? De um croquete aí. É, ó, assim, pra você tá vendo? Ele fica gostoso. Quer dizer, essa farinha é a primeira vez que eu tô fazendo, sabe? Então eu vamos testar, né? É, eu não sei se vai ficar o bolinho, né? Uhum. Mas vamos tentar, ué. Não taca muito coisa, não. Senão ele vai. E a Fran vai fazer a quireira ali. Vai tocar a quireira ali. Cadê os rapaz agora? Agora se não sair, porque não, a lei não presta mesmo. E essa quireira não precisa deixar de molho pra fazer? Não, eu não deixo não. Só não deixo de molho. E é engraçado que um se chama canjiquinha e outro se chama quireira. Quireira, isso aí, né? Eu conheço como quireira. Mas tá vendo na embalagem, tá escrito canjiquinha, né? Canjiquinha, né? Mas eu conheço por quireira também, é. A minha vizinha, ela é psicóloga, morava em São Paulo. Eu fiz uma vez, dei um pouquinho pra ela, ela não conhecia. Não, né? É que isso aí não é comida de rico. É por isso. Nossa, isso aí é comida de pobre mesmo, né? Não é? É o milho quebrado, né? Milho quebrado. Minha mãe, quando ia fazer canjica, ela socava no pilão. Socava no pilão? No pilão, a mãe só socava canjica pra nós no pilão. E engraçado que ela fazia um picozinho de pano assim, e ponhava cinza pra cozinhar junto. Ah, é? É, é cinza, que eu tava vendo a cinza ali, ó. Sei. E botava ali, socava lá pra cozinhar. Mas por que que era isso? Pra maciar, será? O que que era? Ah, eu sei lá, pra andar com a cinza junto. Canjica, né? Tinha leite, comia cinza. Eu não sei porque que a minha mãe fazia assim, eu só sei que eu... Mas era um picozinho de pano, mas e aí ia passando a água da cinza, assim. É, e amarrava e punhava lá dentro da panela. Sei. Mas ficava com gosto diferente, ela lembra? Ah, fica, né? É. O gosto de agora é muito diferente. Nossa, Deus do céu, não tem nem comparação. Mas sua mãe punha carne no, na quireira ou não? Na quireira? Não tinha carne, filho. Não tinha? Não, na época tava frango morto do quintal do vizinho. É mesmo, dona Fátima? Não, pode contar isso aí, velho. O povo tem que saber, ué. Dá graças a Deus quando morri um frango na casa do vizinho, que a vizinha jogava do outro lado lá. Eu com a minha irmã, que era surda e muda, nós ia lá pra modo pegar a carne. Tava cheio de mosquito, bicho, nós trazia pra dentro. Ela limpava a coxinha que tava boazinha e fazia pra nós comer. Tadinho da minha irmã. E nós comia assim. Nossa, eu adorava achar um potinho de manteiga, com o restinho de manteiga pra passar o dedo pra comer. Nossa, como que nós gostava. Mas onde que era isso, dona Fátima? São Francisco mesmo. Mas era na vila mesmo? Na vila mesmo, lá onde eu moro mesmo. Mas quantos anos a senhora tem? Eu tenho 50. 50. Isso a senhora tinha o quê? 7, 6 anos? 7 anos, acho, né? 7 anos. 6 ou 7 anos, senhor. Então pode falar que a senhora passou fome? Passei. Passei fome. Mas eu ia no açougue pedir pros homens lá, né, um pedaço de carne. Eles pegavam aquela carne velha azul lá e me davam. A minha mãe, pra não ter nada pra nós comer, ela cozinhava com couve. Sei. Pra poder sair o fedor, né, daquela lá. Da carne. Da carne. Daí ela cozinhava e daí não tinha sal. Aí eu atravessava uma pinguela que tinha perto de casa, ia lá no meio do pasto. Pegar do coxo das do vacas. Boia. Eu pegava lá. Aquele é o hotel do Eldin na loja, era o lugar que tinha o coxo de sal. Tinha o coxo de sal. É onde eu ia buscar sal. Mas você não foi na escola? Não, eu estudei até o primeiro ano só. Primeiro ano. Porque antigamente aqui em São Francisco tinha uma caixa aonde você colocava as crianças pobres. Mas quando ela ia pro segundo ano, você tinha que comprar material, porque eles não doavam material nessa época, né? Daí a minha mãe tirou eu da escola, daí eu fui trabalhar, né? Foi trabalhar. Eu passei fome, eu passei frio. E o seu Vicente, como é que a senhora conheceu? Como é que foi o namoro? Não, para tudo agora, vamos no namoro, né? Vamos então, mudar, vai. Então, daí eu conheci, eu namorei um rapaz muito tempo,
conheci ele, namorei, meus irmãos fez favor de acabar. E aí um dia eu tava vindo pra minha casa do serviço, né, que daí eu fui trabalhar mesmo pra ganhar meu dinheiro. Que serviço você fazia? Ah, eu era doméstica, babá, toda a vida eu fui babá. Sei. Né? Ainda hoje é, né? Até hoje, né? E aí eu vinha vindo, eu tava vindo do serviço, o Vicente ficava sondando, né, pra onde que eu tava vindo. Ele conhecia eu. Ah, não. Foi ele que interessou primeiro? É, eu não sabia ele, quem que era, ele não. Ele cresceu os olhos em cima. Eu tinha uma raiva dele quando ele chegava lá em casa, minha mãe falava assim, o Vicentinho tá lá esperando você. Eu falei, ah, ele fica lá esperando, porque eu vou lá arrumar essas coisas pra senhora. E ficava lá insistindo, eu fugia dele que nem o diabo faz da cruz, de raiva que eu tinha. Mas por que? Você já nem sabia quem era? Mas não tinha, não, eu sou assim. Não foi com a cara? É, quando eu invoco, não tem Jesus que faça eu gostar. Ué, mas teve um, mudou, né? Mudou, é. Mas vamos pular essa parte também, pula tudo. Por que pula? Aí, essa que eu quero saber. Daí o Vicente, daí um dia eu cheguei em casa, né? Eu falei pra mãe assim, mãe, eu posso ir lá na casa da minha amiga? A mãe não deixava eu sair. Se era 6 horas, 6:30 ela queria ir dentro de casa. Ela não deixava ficar na rua. Aí eu cheguei em casa, ela falou assim, ah, você vai lá mais 6 e pouquinho, você volta? Eu falei, não, tá bom. Quando foi 6:15 eu tava voltando, né? Pra já não dar o que falar pra mãe. Porque se ela pegasse na rua, ela batia na rua mesmo. Então daí o Vicente deu um subiu assim pra mim, eu olhei pra trás, né? Esse é o Vicente, esse pãozinho. Eu sabia quem que era, mas nem... É. Sabe, daí quando você tá meio assim na mundo da lua, você fala coisa que depois que você vai pensar que falou. Aí o Vicente falou, você quer namorar comigo? Eu falei, tá louco? Vamos namorar pra nós ver. Aí eu fiquei assim, sabe? Falou sem pensar. É, falei sem pensar. Mas daí eu ganhei na lota, sabe? Ganhei na lota, porque homem igual ele eu nunca ia achar. Olha, sabe? Só. De jeito nenhum. E estamos aqui há 37 anos praticamente casados. 37 anos de casada. Uh-huh. E não me arrependo, se fosse para me casar de novo, eu casava com ele mesmo. Com o mesmo homem. Com o mesmo. Né? Então, hoje eu amo meu marido, mas antes eu não gostava dele. Não? Não. Eu falava pra ele que eu não gosto. E pronto, ué. Mas seu Vicente, mas como que o senhor ficava com ela, mesmo ela falando que não gostava do senhor? Ela falava, eu não queria, mas eu insistia. Eu sabia porque... Você sabia o que estava fazendo? Sabia porque... da dificuldade que ela passava, né? É. Aí o senhor... irmão dela ia botar no lado menor. Internar, eu. Ninguém dos irmãos dela gostava dela. Todo único que não... que gostava dela era só o Zé, que era a irmã dela, único. Os outros ninguém gostava dela. Sim. Então ia botar no Jezada Menor. Portanto, para mim casar, ela tinha 13 anos. 13? Tinha 13 anos. E você tinha quanto? Eu tinha 26 anos. Nossa, você tinha o dobro da idade dela. 26 anos. Então o senhor ficou, vamos dizer, compadecido da situação dela. Eu sabia da dificuldade que ela tinha. Aham. Uhum. Ninguém gostava, né? Pra começar, nem a mãe dela não gostava, né? Por causa dos irmãos não gostavam, a mãe dela também tinha raiva dela. Olha. Yeah. Né? Daí eu convidei, não. Eu falei pra ela que ia casar comigo, né? Porque mas ele tava. E ela topou pra sair do apuro que ela tava também. É, né? Pra sair da fome, cara. Sair do apuro que ela tava, porque ali na casa passava fome. Sei. Tem que fazer comida e deixar os irmãos tudo comer primeiro, porque sobrasse. Depois ela era. O que eu pedia? Sobrava, eu pedia, minha mãe falava assim, deixa os meninos tirar. A minha mãe, daí eles comiam, né? O que sobrava na panela, a mãe mentia pra mim e falava assim, pode você comer porque eu já comi. Ela não tinha jantado ainda, ou não tinha almoçado. E assim nós fomos vivendo, até que casei e tô aqui, um tanto de ano casada. E feliz a vida, do jeito que você vê lá e lá. Mas e a senhora teve os filhos no hospital ou teve em casa? Não, eu tive no hospital. No hospital. Mas o Renato foi cesárea, a Fabiola já foi normal, uhum. Né? Mas foi tudo assim, todo mundo passando dificuldade. Eu dava água, às vezes 1 litro de leite para os dois mamar. Eu meio litro d'água, 1 litro de leite.
comprava um litro de leite e botava meio litro d'água. Pra dar pros dois mamar. Pra dar pra todo mundo mamar. Maisena ainda. Não tem e ainda botava maisena. Maisena, depois mamar. Ah, é, eu falava pra você, daí passando. Acho que nós tinha fralda pra criançada, era essa aqui, a sacolinha de copper rod e fralda aqui, de pano. Abri um cantinho aqui. A sacolinha era pra não vazar, né? Era pra não vazar. Sacolinha de copper rod, veio num tinto. E um saco de pano, aquele saco. Não tinha aquele saco, né? Tinha aqueles paninhos brancos assim que tinha, que era fralda. Eu lembro, isso. O Renato não teve fralda e saco, não. Tinha sacolinha de copper rod, nós furar e ponhar na criançada, depois dormir pra molhar a cama, mas a turma furava um saco de arroz mesmo, um saquinho vazio, um saco de açúcar que tava vazio, ponhava ele ali, não tinha outro aí. Uhum. Tá fria aí. O fogo tá frio. Vê se acha mais uma taquarinha, dá, né? Então, mas o Renato nunca soube na vida dele. Eu criei ele com 5 fraldas de pano só. Sujava, lavava. Às vezes não podia nem lavar, sabe? Quando era cocô, lavava. Quando era só xixi, sacoalhava lá, pendurava lá, porque senão não tinha pra apanhar de tarde. Não ele dava. Tinha 2 pareinhos de roupa só. 2. Um para dormir e o outro se molhasse de noite e ter outro para trocar. E o seu Vicente trabalhando do que nessa época? Nessa época o Vicente roçava pasto lá no São Pereira, né, bem? Lá, aqui no Rio do Peixe mesmo, mas só que lá embaixo. Ah, é que você mostrou lá, aquele morro lá, né? Então eu pegava ali na beira do rio aqui embaixo e encostava lá no ar daí, que ele roçava tudo aquilo ali. Uh-huh. Então o Vicente trabalhava assim. Então a senhora tendo passado todas essas dificuldades, O que a senhora espera da vida, assim, pra frente? Como que a senhora vê o seu futuro? O que a senhora tem algum sonho? Conta um pouquinho pra nós. Então, eu acho que eu queria envelhecer com menos dificuldade, né? Com mais um pouquinho de conforto. Mas o que eu já tenho, já basta. Só o que eu tenho já é o suficiente pra mim. Eu tô feliz assim. Mas e meus filhos tá bem comigo, tá bem com tudo. Uhum. Né? Mas a vida da gente é essa. Eu passei fome, eu passei frio. Tira isso aí de trás, é isso. É pra tirar isso aí. Tira, bem. A chapinha, o crestinho do Chico. E aí o... Nossa, meu Deus do céu, foi terrível tudo. Puxar o fogo, não. Não, mas aí não tem espaço pra fogo sair. O fogo, é, tem que ter uma saída, né? É, isso, gente, você tem que ter que ir lá. Então, mas quando eu casei, que eu fui embora pra São José, não me dei com a cidade, né? Ah, vocês foram morar em São José? Fomos. E chegamos lá, eu não me dei com o lugar. Daí viemos morar pra roça. Chegou ali, a minha vida começou a ficar boa ali, sabe? Aí a minha mãe caiu doente na cama. Aí vocês voltaram pra cidade. Daí a gente ficou ali e tá ali até hoje. E eu também não saio daquele lugarzinho que a mãe deixou pra mim, sabe? Fico ali mesmo. Meu bolinho tá escorregando também, viu? Tinha a taria. E aí a minha... Oh. O charme da roça é essa fumaça. Com certeza, é. O charme do fogão lenha da roça é fumaça. Eu tô chorando de tanta felicidade do charme. Nem vermelho, tem. A minha... Fran, se você quiser ir fazendo, por favor, eu vou lá botando. Tem outro prato, meu papel, cadê? Aqui. Como é que faz a senhora fazer isso? É lá. Bom, agora ele frita rapidinho aí, né? Ah, agora frita rapidão. 5 minutos. Ah, se o fogo tiver bom voltar, assim, só Deus na causa. Mas nós foi bem sofrido mesmo. Eu sofri desde criança, com meus pais já sofri pra caramba. Mas eu chegava a encarangar no serviço de frio. De frio? É, não tinha blusa, não tinha sapato, nem nada. Era roupa só e pronto. A senhora também não tinha sapato aqui quando morava antes? Eu não, andava descalço, catando lixo por aí. Eu adorava quando achava um frango morto lá no meio do barro, lá do lixo pra me pegar. Nossa, como eu gostava. Eu falava pra você, viu? Aquele, você conhece nem olhar pra aproveitar. Ah, tudo no chão. Porque ele abriu? Não. Ah, caiu. Não, mas tira, ué. Então, mas é, nós passamos bastante dificuldade. Nossa. Às vezes a gente não tinha nada. Chegava de final de semana, assim, o Vicente ia. Pegava, às vezes, alguma coisa na roça pra poder vender. Pra poder comprar comida, porque não tinha comida também. Olha aqui, coroquinho, ó. Ele tem que ficar crocante, né? Ah, sim. Cozinhou, né? Olha lá. Aí, ó. Legal. Dentro do carro eu deixei uma garrafa de água gelada lá, Renan. Não. O bolinho de arteira, ele tem um segredo.
Tem segredo? Se você botar demais, ele não cozinha, ele estoura na sua cara. Ah, tem que botar de pouquinho de cada vez. É, por isso que demora um bocadinho aqui. Tá, então tem que botar uns 3 de cada vez. É. Não pode esfriar muito o óleo, deve ser isso, não, né? Tem que ser óleo bem quente. É, acho que dá pra pôr mais aqui. Agora o fogo pegou, né? Agora tá bom. Agora tá ótimo. Já. Então vamos conversar agora um pouquinho com o seu Vicente. Isso, vai lá conversar com ele. Dá um pouquinho de paz para as cozinheiras. Aí tá no banheiro, calma. Aí tá no banheiro. É, sei lá, escondeu, né? Não, não escondeu nada. Só vai experimentar? Uhum. Opa. Tá gostoso? Muito bom. Bom mesmo. E eu posso experimentar agora também? Pode, pode, faz favor. Dona Maria Braga agora. Os cachorrinhos da Maria Braga. Pode se pegar. Só que eu vou pedir pra senhora filmar eu. Então fala pra senhora. Ô Renato, segura a câmera aqui pra eu experimentar o bolinho. É só segurar. Tá bom? Então vamos experimentar o bolinho da Dona Fátima. Vamos lá. Eu tenho certeza que tá bom. De gosto vai tá bom. Não, eu acho que pra mim ainda ficou sem sal, né? Mas eu não posso com sal por causa do coração. Não, tá perfeito de sal. Filho, tá quente, vem. Tá muito fervendo, filho. Por favor. Não falta nada, Dona Fátima. Tá crocante. Só falta ter mais frito, né? Ah, mais bolinho frito. Ah, é. Isso é com certeza. Uhum. Ficou gostoso? Ficou bom. Muito bom. Tá aprovado? Tá aprovado, Dona Fátima. Já dá pra casar? Tá bolinho. Dá pra casar de novo, né? Aquilo ali é serralha, né? Serralha. Por que que tá ali? Eu tirei pra fazer almoço hoje, podia... Ah, é pra jogar na quirela depois, será? Ah, pode ser. Pode ser. Pode também, né? Pode. Ai, legal. Meu Deus do céu. Obrigado, Dona Fátima. De nada. Obrigado, Renato. Vamos, vamos falar do papi, que o pai não saiu? Vai ver o papo. Vai ver o Sabiá aqui também, viu? A Sabiá criou, a Sabiá ali. Olha o ninho da Sabiá que tá aqui, ó. Mas já foi embora, já. Já foi embora. Foi embora, eles criavam no barranco ali em cima, onde fizeram o ninho aqui, ó. Você ouviu quebrar os ovinhos e tudo, não? Não, não vi nada, eles criavam em cima, eu também que eu tava. Faz tempo, eles criavam ali em cima no barranco. Uhum. Que eles fizeram o ninho agora, pô. Legal. Ô, seu Vicente, eu queria que o senhor falasse como que faz uma casa de pau-pique. A gente podia ir pro lado de lá, que ali a gente fica mais silêncio também. É silêncio, não, mas tranquilo, né? Aí essa parte aqui, ó. Essa parte aqui, eu ajudei o Renato a fazer essa parte e ficou emendado, porque a taquara que tinha não dava pra. Ele já tinha cortado curta. Não dava, já tinha. Não dava taquara pra terminar o resto, né? Uhum. Daí ficou curto no outra vez, que nós tava com pressa e não dava pra fazer tudo, né? Uhum. Daí eu peguei, o outro dia que nem voltou nem fez, mas não fica bom essas emendas aqui, ó. Né? É, ruim, a mão é. Na massa. Até pra passar a mão, é, machuca, né? Porque a massa, o barro mesmo certo, ia ser um de lá e o daqui bater tudo junto. Certo. Né? Que daí o barro emenda no meio. Aqui do jeito que tá, como é o esfregado só, não tem barro no meio do bambu. Uhum. Tá solto, aí você trincou e já cai tudo. Tá certo. Porque não tem barro dentro do bambu. Dentro do bambu tá, mas ali. Agora só vim rebocar por fora aí, tá é, bom. Agora tem que passar outro barrinho em cima, mas não vai ficar bom mais, porque nós tava com pressa. Então mas... chegar, apanhar, passar o barro aqui, mas o barro não entra no meio. Agora tem que bater ele pra ele emendar, que daí ele emenda e enche. Ah, ele bambu. Não emendou com o do lado não, de lá. Ele não, entendi, tá um oco ali, é, né? Ele não emenda, então ele. Ah, não, agora você tem razão, é. Tem esse razão. Ficou melhor isso aí, ó. Esse aqui, esse pedacinho ficou melhor. Depois já cai porque não tá emendado o outro lá dentro. Entendi. Ô, seu Vicente, eu queria que o senhor falasse desde o zero, como que faz para fazer uma casa? Como é que o senhor escolhe o lugar? Não, o lugar é manda tomar para fazer uma casa de pau a pique, é. Por exemplo, tem que ter um lugar próprio para você fazer, né? Então, tem que ser plano, próprio, né? É, tem que ser um lugar plano. Que nem aqui, por exemplo, era um barranco, vocês cavaram o barranco. É, mas manda tomar, primeiramente a gente vai fincar os murão, né, que elas chamam, o esteio, né? Os esteios, é esse aqui da ponta, né? Vem cá. Mas então, é isso aqui. Hoje já não pode cortar a pau da mata, né? Hoje não. Hoje mas que madeira que era que o senhor cortava? Primeiro você cortava qualquer madeira que prestasse pra cortar, né? Qualquer madeira que serviço dava pra levantar a casa, qualquer madeira você cortava. Não, mas qualquer uma? Você escolhia as madeiras boas, que era mas melhor. Mas se fosse um boleiro assim, não dá. Não, por exemplo, de primeiro já no calipo já não tinha mesmo. O João de Oliveira também não serve, né? Esse aqui, esse aqui é Cresmir, que caiu, não, caiu ali, ó. Aham, uhum. É, ela tá até suando, né? É, tá então, Cresmir que caiu aqui, tá esse aqui é outro. Ah. Que, se é tu caiu que tá no meio do mato, caiu pra baixo lá, que nós cortamos pra tu ver, né? Aproveitar.
Esse que já é comprado, que é os hormônios que foi comprado. Cortava, depois você cortava a peroba d'água, né? Depois então esse nome que eu queria que o senhor falasse, peroba d'água. É. Canela preta. É. Cajarana. É. Cortava a peroba d'água, maratona carquevo e fazia, tinha aquele caporoca que dá umas varas bonitas direito. Então, mas aquilo lá era palinha, né? Direito pra em cima. É. Igual os esteia, a turma usava mais, era a peroba d'água. Você podia chegar e cortar, não tinha que olhar se tinha alguém olhando nem nada. Você podia cortar e pronto, né? Antigamente era liberado. Agora, hoje não, hoje você deixou um pasto aí, passou de 2 anos pra roçar, você não pode roçar já mais. Já não, né? Pode roçar não mais. Pode, né? Roçar mais. É. Andar, por exemplo, você não encarquer, tudo mais, você já não pode bater em qualquer lugar, se for perto da água você não pode bater. Não pode bater, né? É. Só se for longe da água, né? Verdade. Perto da água não pode bater mais, né? Mas o primeiro era tudo mais fácil que essa branca, tudo mais fácil. Era mais fácil? Tudo mais fácil. Hoje tá complicado, seu Vicente? Hoje tá complicado, pra você cortar uma madeira é complicado. Eu ia na roça ali, eu ia lá no mato, cortava um capixingui, que nem pra lenha. Uhum. E eu chegava lá no mato, cortava lá, verde, cortava, trazia em casa, picava tudo. Você trazia ela verde? Trazia verde. Pesada pra caramba. Trazia verde. Chegava em casa, picava tudo, botava em cima no fogão de lenha assim, 2, 3 dias tava sequinha a lenha já. É porque ela seca logo, né? Capixinga. Ela já é uma madeira seca. Ela já, né? É seca, é. A peroba d'água, a peroba d'água, não, a peroba d'água tem muita água, né? Ela demora, é. Tem muita água, você corta, você vê que pinga água. É, ela fica, né? Pingando, né? Eu tô fazendo chiqueiro de porco. Você ia no mato lá, você cortava o pinheiro, né? Uhum. Podia cortar ali perto da, ali na, no Guaxindio, lá na escolinha, lá em cima, onde mora o Nilton, Zé Turana mesmo. Sim. Aquele pinhal ali eu cortei muitos pinheirinhos finos assim pra fazer chiqueiro de porco. Fazer chiqueira lá. Apesar do sapé, você disse lá no Rua do Peixe, lá tinha sapé doidado, todo mundo arrancava sapé lá. Uhum. Na casa do Guaxindio, todo mundo tirava sapé lá no Rua do Peixe lá embaixo. E hoje até sapé tá difícil de achar, né? Era sapezeiro, que você entrava no meio, assim, cobria você no meio do sapezeiro. Uhum. Trabalhava o dia inteiro puxando cargueiro. 2, 3 já, lá do Guaxindiba, no Rio do Peixe, puxando cargueiro. De sapé? É, de sapé. Mas como é que você tinha um gancho de madeira, de metal, assim? Não, como que era? No feixe, mano, da turma, né? Você ia lá arrancar. Você tinha que pegar e coxar o pé, assim, pra você arrancar. Sim. É, você coxa, pra você arrancar. É, tem que aí coxar. Aí você deixa estendidinho pra enxugar, aquele secar, murchar bem, né? Sim. Aí depois que murcha bem, aí você corta bambu. Aqueles bambu que tá meio verde, uhum. Destala ele pra fazer o barbante, pra você amarrar, né? Ah, o senhor destalava fecha, o bambu o rolo pra assim, amarrar o feixe de sapé? É, faz o feixe de sapé nessa grossura que a gente fazia, né? Quando dessa grossura? É, fazia o feixe assim. Isso é 1 metro, mais ou menos. Fazia o feixe, tipo, o negro erguia aquilo ali, o negro tem que ser macho mesmo, senão não erguia não. Mas aqui, aí botava um de cada lado do um burro? Um de cada lado. Amarrava com a corda depois, que estava fechado, amarrava com a corda, fazia a arte para enroscar na cangaia, né? Ah, então é essa alça que eu tô perguntando, então, como que é? Mas primeiro se amarrava o sapé. Primeiro tinha fechado. Que amarrar o sapé. É, primeiro se amarrava, fazia o feixe. Ah, tá. Aí... Mas tinha que botar os feixes ao mesmo tempo, porque se botar de um lado só desequilibra? Não, mas o bicho aguenta, o cavalo. O bicho aguenta. Não precisava encostar no barranco, nada. Não. O bicho aguenta, o bicho aguenta, que a cangaia tá apertada, né? É. Tá encaixado no lombo dele, então o bicho aguenta, o peso, segurar o peso, ele aguenta. E a arça era de madeira ou de metal? Não, a arça era de corda, né? Que foi, amarrava com a corda e fazia a arça pra enroscar, né? Ah, a arça era de corda. É. Ah. Fazia a arça, enroscava ali e eu puxando cargueiro. Era umas 3, 4 viagens lá do Rio do Peixe, onde era o antigo campo velho, ainda tem as traves lá até hoje. Uhum. De lá é onde arrancava o sapé para tudo, aquele espigão em cima ali, era onde tirava o sapé para cobrir casa no Guaxiniba inteiro ali, ó. E o senhor ganhava para fazer isso? Eu ganhava. Por, né? Feixe? Não, eu ganhava o dia que eu trabalhava, né? Ah, ganhava o dia? Eu ganhava na época daquela notinha verde, 500 mil réis. 500 mil réis? Eu ganhava por dia. Imagina para dar 3, 4 viagens dali do Guaxiniba lá, puxando o cargueiro. Não tinha cavalo para andar, tem que puxar cargueiro. Quem era o chefe daquilo ali, que era o Zé Arve, que era o tropeiro do Guaxindiba ali, ele tinha o cavalo dele, né? Ele ia lá e fechava, apanhava o erguia, porque era ele que tinha prática para fazer isso, que conseguia fazer, porque ele virava o rolo ali, ele joiava a par, erguia e apanhava em cima, né? Que é pouca gente, que hoje ninguém sabe fazer isso mais. Pois é, não, não é, sabe. Fácil não. Que ali na praça tinha o Bernardo velho, que era tropeiro, né? Tinha o Chico Vieira, que era tropeiro, sim, né? Hoje não tem mais isso, ninguém sabe fazer isso mais, velho. Não sabe, se mandar fazer, não sabe fazer.
Porque um que é pesado, imagina um rolo de um feixe assim de sapé. Nessa altura o sapé. Aquele feixe para você erguer ali, pegar a corda aqui, erguer, põe a gente na cangaia. Não é, né? Fácil, não. Não, hoje ninguém sabe fazer e se souber fazer, não aguenta fazer. Que tropeiro não tem mais, Maratão. E a camada de sapé, que altura que tem que ter para ficar bem vedadinho? Mais ou menos isso aqui, ó. Só isso? É, só isso. A gente tem que ripar tudo a casa. Com bambu você se ripava? É, ripar tudo a casa. Mesma coisa isso aqui. Só que pode ser o bambu sem rachar, né? Se quiser rachar, você racha. Mas não quiser, pode ser o bambu sem rachar. É. Em cima da casa. Você ripa tudo. Aí você manoja o sapé nesse um rolinho desse tamanho. Corta do pezinho para ficar certinho, né? A raiz dele. Aí o pessoal vai lá em cima, põe um punhadinho assim, um tantinho assim, marra a ponta aqui, que depois fez aí com taquara sul instalado. Taquara sul instalado. É, que chama, a mesma coisa é fazer peneiro, só que daí você muda o nome, aí é taquara-pira que você chama. Ah, é taquara-pira. É, aí você... Aquela talinha você chama de taquara-pira. É, nessa época, né, chama taquara-pira. A talinha que era pra amarrar. É, que era pra amarrar, aí você marra ali. Puxa ali, mar de novo, coxa ela, né? Mas não é dado nó. Daí você coxa, enfia no meio ali. Ah, tá, enfia anda, no meio a ponta. Ponhando a coisa ali, aí você põe uma taquara em cima, que é pra apertar ela ali, né? Que a outra camada de sapé vai cobrir aquela ali, né? Sim. Quando chega lá na cunheira em cima, daí você faz um tipo uma cangaia em cima. Que vai cobrir tudo aquele que tá, que ficou ali, vai cobrir tudo. E vai o quê? Vai 10 anos pra dar goteiro isso aí, ó. Mas uma coisa eu vou falar pro senhor, tem que usar a casa, né? É, porque se a casa ficar fechada também não adianta, não, né? Mas vai 10 anos pra dar goteiro. 10 anos pra dar goteiro. 10 anos pra dar goteiro. Não apodrece que ele fica aquela camada ali. Fica nessa grossura a camada depois, que o rabo de um vai cobrir no outro, né? Que grossura que fica a camada? Assim, nessa grossura o sapé. Ah, porque, mas é isso que eu falei pro senhor. Porque daí o rabo de cima você vai ponhar mais ou menos amarrado nesse tanto aqui. Vai um encontrando com o outro, né? Depende do sapé. Isso aqui vai cobrir o de baixo. Isso, é. Quando chega lá em cima na cunheira da casa, que já tá pronto lá, você vai ponhar um dobrado em cima. E vai amarrar com o bambu em cima, né? Isso, aí o bambu fica por fora, né? Aí fica por fora, mas aquilo aí vai 10 anos pra dar goteira. 10 anos pra dar goteira. 10 anos. E primeiro eu gostei de dia inteiro arrancar o sapé lá, tinha sapé, hoje não tem nem um pé de sapé mais lá. Ô, seu Vicente, fala uma coisa, quando o senhor está dentro de uma casa de pau-pique, é diferente de estar numa casa diferente. De broco. É muito diferente. Fala dessa diferença. É muito diferente você estar dentro de uma casa de barro assim e dentro de uma casa de alvenaria, né? É muito diferente. O que que o corpo... Ah, é mais fria, né? De alvenaria? De barro é mais fria. Mais fria? É mais fria. Mais fresquinha? É mais fria. Você tá dentro de uma casa de alvenaria, é uma quentura ali dentro, né? É. E a casa de barro, ela é fria. É fresquinha. Pode perceber aqui e lá em casa, que o senhor tá. Com certeza, é. A quentura, a diferença que tem. Porque é uma coisa simples, né? Sempre tem um ar entrando, né? E na cidade não tem nada, é tudo fechado lá, bro. Uh-huh. Né? É tudo fechado. Coisa de morar num apartamento, né? Tudo fechado ali, né? Sei. Um já tem que ficar fechado mesmo, pra não entrar ninguém ali dentro, né? Então... Tem que ficar fechado, né? É muito diferente. Deixou na cidade, você deixou aberto. Uhum. Quando tá trabalhando na cidade, deixou a ferramenta na beira da rua, você virou as costas, agora se voltar, você não acha mais. Não acha, né? Mais, né? Aqui na praça, não. Aqui na praça é diferente. Nem que fica na beira da rua, meia zóia ali, que em casa é tudo aberto. Não tem tranco na porta, não tem janela, é tudo aberto, não tem nada. Uhum. Quando sai, marra a porta e pronto, fim de papo. Sim. Porque a gente tem confiança que não vai entrar ninguém. Cachorro não tem também. Então a gente tem confiança, não vai entrar ninguém. Vamos passar o barro branco ali? Vamos passar o barro branco? Agora, quando é uma coisa bem fechada, trancada, sete chaves, como da turma aí, que aí é que o perigo. Estimula a cobiça, aí é né? É o perigo, né? Eu também, eu concordo com o senhor. Eu vejo por aí, mas é que tem que trancar bem trancado. Pegar o barro pra porquinha agir lá? É, pega. Onde que é esse barro? Vamos lá buscar? Tá aqui, já. Ah, já tá aqui? Mas o Renato, esse barro branco que você vai pra levar pra lá? Vou colocar aí pra me macetar aqui. Ah, tá. Onde você pegou esse barro, Renato? No sítio vizinho debaixo aqui. Eu sei, mas e que tipo de... Como é que você sabe que tem esse barro branco? Eu não sei, né? O pai que foi. Ah, o pai que foi. Pai... Ele sabe, né? Explica sabe. Pra nós, pai. Eu falo assim, tem até orca, né? Pra quem não sabe. Ah. Onde é que acha o barro branco, seu Vicente? Ela fez sempre na beira d'água, né? O barro branco sempre na beira d'água. Sempre na beira d'água? Sempre na beira d'água. Mas e ele tá bem pra baixo ou tá logo pra cima, assim? Não, tá. Não tá. Não fica muito ali mesmo. Nós pegou esse barro ali, o trabalhador chegar até lá, mas tem que passar o ribeirãozinho assim, correndo meio aguinha assim. Ah.
E cavucar é só limpei assim, já achei o barro lá, ué. Ah, ele já tava por cima. É que eu acho que a turma já cavocava lá, sabe? Que era um buraco. Eu acho que também, porque ele não fica muito em cima, não. Mas ele qualquer lugar, da beira da água, assim, no meio do bué, de preferência, você rapou um pouquinho inteiro, você acha o barro branco. E o senhor chama ele de barro branco? Eu chamo barro, no meu tempo era só barro branco. Tá, não tem outro nome não, né? Agora é que a turma mudou pra argilha, né? Argilha, aham. Mas no meu tempo era ali no Guaxindiba mesmo, o Sinerfim lá, todo ano, que eles faziam a reza todo ano, eles iam buscar o barro lá naquela vara do Afonso Sarrafim lá, perto do Cercinho de Itapoz lá. Ali tinha um buraco assim, no barranco ali. Eles iam lá pra tirar barro, era feito buraco assim mesmo, pra tirar barro. Pra tirar barro, pra rebocar a casa. Todo ano eles passavam barrinho na casa, né? Aí pra ficar, o barro ficava bom, eles pegavam merda de vaca e misturavam com o barro, pra grudar o barro na parede, né? Sim. A liga do barro é a merda da vaca. É merda da vaca. Misturavam no barro. Só que hoje nós não vamos colocar, né? Mas colocava ela fresca ou era mais seca? Como que era? Tanto fazia, né? Mas se fosse molinha era melhor, né? Molinha é melhor, né? Melhor que misturava bem, né? No barro, que ficava melhor o barro, dá liga no barro. Dá liga, é. Vamos ver o que o Renato vai fazer. Isso aí vai jogar direto na parede ou tem que jogar uma água antes? Como que é? Ele que sabe, eu só sou... Ah, mas você é pedreiro, né? Não, quando pedreiro, você vai rebocar, você não... Tem que molhar um pouco, né? Tem que molhar, né? Eu sou só sei até hora, entendeu? Tá muito seco a parede, vai ter que molhar um pouco a parede. Tem que molhar, né? Tem que molhar um pouco também. Ó, tem me pegando, agora ainda tá molhado ainda. É. Ficou no plástico, né? Eu tenho me pegando, tá molhado ainda. Isso aí eu fazia pelota de barro pra botar um estilingue, na tapeçaria. Fazia na roça, na criança. Não acreditava quando chegava sábado, um domingo, um feriado, no meio da semana, pra nós caçar passarinho, caçar estilingue. Você fazia também as pelotinhas? Mas era do barro branco, não? Não. Qualquer barro? Barro vermelho, qualquer barro. Fazia os pelotinhos ali. Uhum. Quando dava tempo, nós ponhar no fogão de leite pra secar, ponhava. Quando deixava no sol isso, mesmo pra secar. E saía, irmã da turma. Eu com o Zé, meu irmão, era irmã da turma. Levantava de manhã cedo, quando nós não ia trabalhar mesmo, e já corria lá pra roça comer meio verde. Comer meio verde cru? Comer meio verde cru. Cru? É. Às vezes nós chegava em casa. Às vezes nós chegava, esqueci de limpar a boca, chegava em casa com a boca suja de carne meio. Já denunciava, né? O velho descia o corno, né, cara? Apanhava na certa, se ele vê que nós tinha comido meio. E aí, vai jogar uma aguinha aí? Nossa, tô chegando no céu aqui. Mas, ô, seu Vicente, vai ser pouquinho aquele barro ali, dá pra... Sabe por que eu tô fazendo isso? Porque o senhor vai botar o pé... Vou botar o pé na massa. Na massa, pra amassar. Porque a turma, quando vai fazer um bolo, bota a mão na massa, né? Ela vai de barro, bota o pé na massa. Bota o pé na massa. Ô, seu Vicente, antigamente como que eram os mutirão? O dono da casa chamava as pessoas, todo mundo ia? Chamava, antigamente na roça, mas todo dia de sábado, por exemplo. É. Tinha umas 10 pessoas pra trabalhar num lugar. Pra fazer... Tanto faz roça-pasto, como capinar roça, que o metro plantava 2, 3 alqueires de milho, né? Então tinha o mutirão da turma ali, vamos trabalhar lá. No outro fim de semana, aquela turma ia pra outra banda, né? E trabalhava em dia trocado, não tinha dinheiro. Tinha dinheiro, eu trabalhava, por exemplo, se eu fosse trabalhar pro senhor, por exemplo. E aí, eu ia trabalhar pro senhor. No outro dia que eu precisava, o senhor vinha trabalhar pra mim. Era o dia trocado. Certo. Não tinha dinheiro, ninguém conversava de dinheiro. Já vamos lá que eu vou te pagar tanto. Não tinha dinheiro. Eu ia trabalhar pro senhor, o senhor ia trabalhar pra mim, assim, não é? Assim levava. Não tinha história de dinheiro. Só quando você trabalhava para fazendeiro, porque fazia um mutirão. Para fazendeiro aí mas ganhava, aí, né? Aí chegava no fim do dia o dinheiro caía, né? É. Mas entre os que faziam planta na roça, não. Não. Mas aí o dono da casa dava comida, dava pinga? Dava comida, dava tudo. Dava comida, dava pinga, negado. Quem bebia. Às vezes dava música. É, quem bebia ficava até beuto, quisesse ficar, fazia bagunça e só... Ia jogar barro na parede, né, e fazia bagunça mesmo, porque daí você já bebia uma pinga, né? É. Bebia a pinga, jogava o barro, tem que jogar certinho, né, pra emendar no meio. Mas daí fazia questão de esperar o outro chegar ali e jogar antes do outro jogar.
para cair em cima do outro barro, né? É, tudo festa. É festa, virava festa. Festa. Em geral era de sábado fazia isso. E quando era domingo, nós voltava lá e bebia o resto da pinga, né? Tá certo. É. Assim que faz, olha, Renato. Entra, mete o pé na massa. Renato, tem dois pezão assim, ó. É gostoso mexer esse negócio. Vai, bem. Não, não sobra lugar pra pisar ali. Não cabe. É muita criança, né? Tá pouco barro, né, velho? Tá bom, tá, velho? Tá bom. Amanhã, rapaziada, vou te mostrar o pessoal. Seu Vicente, e deixa aparecer no bambu mesmo, não? Deixa. Ele tem que ficar bem fininha a camada, né? Ô, quem jogou água aqui? E depois quando seca ele fica branquinho, né? Tinha um homem aqui no peixe aqui. Eu não cheguei com esse, meu primo conheceu ele. Eu conheci ele, mas não conhecia a casa dele. É tudo de barro. Uma vez por ano ele... Rebocava, só que o chão também não era. Antigamente era chão de terra, ele era de barro branco. Ele misturava uma bosta de vaca, né? É. E jogava aquela melecon assim, vinha um sarrafo, né? Pra tirar o excesso. Depois ia alisando. Jogando mas então ele fazia água, ficar planinho o chão. E jogava água e tudo inconsciente. Você ia alisando, sabe? Ah. Meu primo falou que era a cadeira me conhecimento queimado o negócio. Porque tudo não fazia, né? Ô louco, meu acontecimento queimado? Tá lisinho o negócio. Mas no duro não ficava tão duro, não dá, né? Pode aposta, né? Ah, mas varria a casa, né? É, só vermelho, vai passando e jogando uma aguinha e vai ficando durinho mesmo. Esse aqui é um bom ajudante, olha lá. A água tá no bode e leva ele pra fora, né? Aí tá bebendo água. Samuel. Beba essa água não. Samuel. Ele já jogou fora. Ô Renato, vem chamar as criançadas pra gente comer. Vamos comer o bolo então, ué. Vamos comer, né? Vamos comer o bolinho. É. Tá bom o bolinho, seu Vicente? Que é? Eu já comi. Já provei, já. Tá bom. Dá mais uma. Não, tá cheio o bolo, ué. Ô dona Fátima, esse bolo tá dos melhores que eu já comi, viu? Vai lavar sua mão. Bem gostoso. Lavar o rosto também, que tá cheio de barro, ó. Vai lá, ficou bom meu bolinho? Eu vou falar pra você. Muito aprovado. Você precisa de ver as roscas, né, Bé? A rosca que nós fazemos. Ah, é? Ele gosta de dar um pouquinho pra cada um. Quer saber uma coisa lá em casa? O coranchinho do frango e eu não como se ela não comer o bracinho. Ah, é? Eu pego, ela tem que dar uma mordidinha de um lado do coranchinzinho ali pra me comer, não como. Olha só, mas por que o senhor faz isso? Não é simpatia? O que é? Não, eu gosto de fazer isso, Maratona. Até no serviço que ele comia carne. Eu não como frango. Quando eu trabalhava na roça aqui, que eu não tinha mistura, a turma me dava dois pedacinhos de carne que a gente tinha, comia junto, dava dois pedacinhos de carne pra mim. Eu comia um pedaço e levava o outro pra comer na casa. De tarde, a xangara comia outro pedaço. Olha que bonito. Sabia isso, e faço. O coranchinho do frango até hoje, eu não como, se eu não comer um pedacinho, dá uma mordidinha ali também. Falou.